Tu aqui à frente, como é que te chamas? O teu relógio? Ah, o meu relógio? Não, não, não. Tu, não, o relógio não tem nome, perdão. E eu sou esquisito. Como é que te chamas? Pedro. Pedro, curtes comer cu? Pá, eu não consigo, eu sou intolerante ao glúteo.